Salve rapaziada, como é que vocês estão? Suave? Aqui quem fala é o Felipeira. E sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal, mano, demorou? Vídeo de hoje, vídeo de dicas aí pra vocês usarem no comp. Eu já trouxe alguns vídeos assim desse tipo, tipo de bang, smoke, tá ligado? E muita gente curte, tá ligado? Então vou continuar trazendo. Como vocês viram aí já no começo, vou ensinar pra vocês o pulo do janelão pro L da Mirage. Um pulo que eu tinha, mano, muita dificuldade antes de utilizar as dicas que eu uso nesse vídeo. Eu nunca tinha conseguido, mano, executar esse pulo antes de utilizar esses passos que eu vou mostrar pra vocês. E garanto que, mano, até quem não tem tanta habilidade com pulos vai conseguir fazer. Então, bora lá, velho. Primeiro, quero mostrar pra vocês esse outro pulo aqui, ó. Que é um pulo simples. Que vai ajudar vocês a treinar o timing antes de vocês partirem pro pulo do L. Que é muito simples. Você vem aqui na janela, ó. Tô mostrando pra vocês o meu teclado e o mouse. Espero que esteja gravando, porque eu já tive que gravar isso aqui várias vezes. Não tava mostrando, né, esse tecladinho aí. Então, ó, bora lá, vai. Aqui nesse pulo é muito importante o timing, pra você não bater a cabeça aqui, ó. Porque esses pulos aqui, ó, tanto esse pro L que eu vou ensinar, esse aqui também, a maior dificuldade é o timing pra você não bater a cabeça aqui, ó. Nessa janela é muito chato esse telhadinho que tem, ó. Então você tem que ficar muito esperto na hora certa de pular pra não bater a cabeça. Ou então também não pular tarde demais e acaba caindo lá embaixo. Então bora lá. Primeiro treina bastante esse aqui. Não precisa nem agachar nesse pulo. Só vai reto, W, espaço. Treina no timing. Quando estiver quase caindo, você pula, ó. Tipo, é bem de boa pra você também dar o retake na B. É muito bom. Eu sempre usei esse pulo porque eu não sabia ainda esse do L. Então eu acabava utilizando esse, porque também economiza tempo. Só que não é tão rápido quanto o do L. Então depois que você acertou esse aqui, mano, umas 10 vezes seguidas, tá ligado? Depois que você dominou bastante esse pulo, você parte pro pulo do L. Que, galera, ó, vamos deixar claro aqui pra vocês. Eu nunca fui nenhum expert com pulos. Muito pelo contrário, sempre tive dificuldade pra fazer pulos longos, tá ligado? Por exemplo, esse aqui do meio, ó, nunca foi muito bom. Sempre, mano, errava o timing. É, acabava batendo a cabeça, tá ligado? Tipo, assim. E esse pulo aqui, mano, ele é relativamente simples, tá ligado? Não tem muita gente que erra, ó. Agora eu já tô conseguindo ele bem mais de boa. É, então, por isso que eu tô passando esse tutorial pra vocês. Pra mostrar que com essas dicas, você não precisa ser nenhum expert do pulo pra conseguir executar esse pulo pro L. Tipo assim, você só precisa treinar, mano. Não vou falar que é fácil porque não é. Você precisa treinar bastante e você vai conseguir acertar de boa, que nem eu fiz agora, mano. Emendando esses dois pulos, pulo aqui e depois já emenda com esse, tá ligado? Mas já é um pouco mais avançado. Ainda não tô perfeito, né, nesse pulo. Ainda erro bastante, tá ligado? Mas é normal, tem que treinar. Que nem esse pulo aqui que eu mostrei pra vocês. O mais difícil é o timing, galera. Pra vocês não baterem a cabeça aqui. Vou ensinar pra vocês o macete. Você tem que pular mais ou menos como se estiver nessa posição. Você tem que ter o feeling que você tá aqui, tá ligado? Tipo, ah, como é que eu vou saber que eu tô aqui? Tipo, mira pra baixo. Quando você estiver quase na ponta, tá ligado? Você pula. Isso vai ser questão de costume pra você aprender o timing, que é o mais difícil nesse pulo. O importante é você não ficar batendo a cabeça. Você vai se deparar, mano, muitas vezes com o seguinte problema. Você vai pular, só que vai errar o timing, vai bater a cabeça e cair aqui embaixo, ó. Tipo, errou, pulo e cai aqui embaixo. Porque se você pular um pouco antes, você bate a cabeça e cai. Ou então se você pular tarde demais, ó, que nem eu fiz agora, nem adianta você pular porque o personagem já vai estar no ar. E não vai adiantar se apertar espaço, né? Bastante gente usa o scroll pra pular. Eu não utilizo, sempre utilizei espaço. O pessoal aconselha pra fazer bunny hop e tal. Não sei se facilita, tipo... Mas, mano, não tem muita necessidade. Por exemplo, esse pulo, porque vai ser só um pulo de boa. Então, sei lá, se você preferir, usa, mano. Mas não é obrigatório, tá ligado? A dica que eu quero dar pra vocês é: atentem-se no timing, mano. O mais importante é esse timing, ó. Porque senão você vai bater a cabeça. Impossível você fazer o pulo assim, ó. Bateu a cabeça, caiu, tá ligado? E aí vocês também vão perguntar como é que eu tô fazendo pra voltar aqui toda vez que eu erro. Tá vendo que eu volto sempre pra minha posição, ó, depois que eu erro? E galera, pra vocês voltarem aqui na mesma posição quando vocês errarem o pulo, tá ligado? Pra fazer isso é muito simples, é uma bind, ó. Eu abro aqui o console, escrevo get, pos, underline exact. Ele vai dar as coordenadas que eu tô, a exata posição que eu tô. Ou seja, você pega e fica na posição que você quer voltar. Escreve get underline pos exact, vai dar essas coordenadas. Você copia e manda pra uma tecla que você queira usar, mano. Por exemplo, eu escrevo bind. No caso, eu vou usar mouse 5, que é o botãozinho do lado do meu mouse. Mas se você quiser, você pode colocar uma tecla que você não usa, tipo L, V, não sei, aí é com vocês. Vou colocar aqui mouse 5, abre aspas, Ctrl V, que seriam essas coordenadas aqui de cima, fecha aspas e dou um enter. Agora toda vez que eu quiser voltar, eu aperto o mouse 5 e ele já volta aqui pra cima. Demorou? Além disso, ó, aconselho que vocês primeiro fiquem treinando só pular, pra não bater a cabeça igual eu fiz. Tipo, só vem e pula. Quando vocês pularem sem bater a cabeça, vocês vão ver que vocês vão bem mais alto, ó, e mais longe. Significa que vocês estão acertando o time, galera. Isso é o mais importante desse pulo, ó, o time. Tá vendo que eu tô errando, ó?
Tem que acertar esse pulo pra depois partir pro próximo passo. Outra coisa, não tenta deixar muito na horizontal. Tá vendo que aqui eu tô tipo, praticamente reto? Vai ser muito difícil de eu pular sem bater a cabeça. E eu não vou conseguir atingir uma distância tão longa. Tá vendo? Tem que ser um pouco na diagonal, mais ou menos assim. Que nem eu falei, pular mais ou menos nessa posição. Que aí você consegue pular mais longe e executar o pulo. Então, bora lá. Dominou esse timing. Vou ensinar pra vocês o strafe no ar, mano. Que é basicamente isso. Você vem correndo com o W até chegar nessa posição. Quando chegar aqui e você pular, você solta o W. Aqui eu deixei apertado, mas tipo, depois que você estiver no ar, ó, andando pra frente com o W, pulou, solta o W. Você vai soltar o W e apertar D e virar o mouse pra esquerda, que nem eu fiz agora. Vocês viram? Tipo, não é muito difícil, com o tempo você pega a manha. Você tem que virar o mouse, mano, de leve. Mais ou menos isso aqui que você vai fazer quando estiver no ar. Tá ligado, ó? Vira bem de leve. Não adianta você fazer brusco, assim. Senão você vai ter mais dificuldade ainda. Tem que ser uma coisa bem suave, velho. Tipo assim, pulou, solta o W, vira com o D e gira o mouse assim. Esse é o segundo passo. E o terceiro é agachar. Vocês estão vendo aqui já meu teclado aqui. Toda vez que eu encosto aqui, eu agacho. Pra ele, tipo, grudar nessa posição. Se você não agachar, ó, você só bate e cai. Tá vendo? Fiz o movimento correto, só que não fiquei ali porque eu não agachei, velho. Mas esse é o macete. Tem que pular quando tiver aqui. Solta o W. Aperta apenas D e mexe o mouse pra direita. E aperta Ctrl quando tiver na pontinha, mano. Treina bastante, ó. Usa essa bind pra voltar. Porque, velho, vocês vão errar muito, assim. Erra bastante mesmo, é normal. Até vocês ficarem bons no pulo e acertarem direto, tá ligado? Tipo, eu treinei, mano, bastante tempo também. Já errei bastante. Mas o intuito desse vídeo é mostrar que você não precisa ser nenhum profissional do pulo pra você conseguir executar, tá ligado? Tipo, basta ter prática e utilizar as dicas que eu passei pra vocês que vocês vão conseguir. Então bora, ó. Depois que vocês dominaram um pulo, pulando aqui direto do janelão, acertaram várias vezes seguidas, estão com o timing dia, vocês vão partir pro próximo passo e final, que seria, mano, fazer os dois pulos de uma vez, que nem eu fiz. Ó, viu? Que você chega aqui muito mais rápido, surpreende o cara. É muito bom pra você dar um avanço aqui, ó, de alpo e tal. O cara não vai esperar que você esteja nessa posição. Ele vai estar chegando aqui ainda. Você já vai estar aqui no L ou aqui em cima. E pra isso, galera, é simples. Vocês têm que colocar em mente que é fácil fazer esse pulo, mano. Se eu que não manjo nada de pulo conseguir, vocês também vão conseguir. Se você ficar falando, ah, mano, é impossível, nunca vou conseguir. Você não vai conseguir nunca. Isso é pra tudo na vida também, tá ligado? Eu achava que eu nunca ia conseguir esse pulo, porque, mano, eu nunca, tipo, conseguia fazer, tá ligado? Tinha muita dificuldade. E aprendi, velho. Então, bota na cabeça de vocês que vocês vão conseguir, que é muito suave. Então, bora lá, pra fazer o pulo, tipo, rapidão assim, vindo daqui de trás. Você, mano, vem correndo. Quando chegar mais ou menos aqui, vocês vão fazer aquele mesmo pulo que eu falei. W. Chegou aqui, pula e só D e vira o mouse pra direita. Que nem a gente fez aquele strafezinho ali, ó. Pulou, mouse pra direita. Não tem necessidade de agachar, ó, mas às vezes vale a pena por você, tipo, se segurar aqui e não deslizar e cair, tá ligado? Se preferir, vai com o control mesmo. Depois só emendar com outro pulo. E vocês já vão fazer rapidão. Mas não é pra você também ficar aqui parado, alinhar, pensando na vida. Pra depois, tá ligado? Fazer o pulo, ficar olhando. Não faz sentido isso, porque o intuito desse pulo é o quê? Ganhar tempo, chegar nessa posição mais rápido pra surpreender alguém ou dar um back na B mais rápido. Então não faz sentido você ficar perdendo tempo alinhando. Tem que ser rápido, mas também não é pra, pelo amor de Deus, né, querer ser o The Flash assim, pular loucão, que também você não vai conseguir. Vou ver se eu faço um comp essa play pra mostrar pra vocês como que é forte. Se vocês conseguirem esse pulo e matar alguém, fazer alguma jogada diferente, posta no YouTube com o título hashtag desafio pulo do Felipeira ou desafio Felipeira, que eu vou estar assistindo, mano, todo mundo que conseguir. E vou deixar um comentário lá, mano. Então vamos lá, resumo. Pulozão rápido, vem correndo. Chegou mais ou menos aqui. Pula, D e vira o mouse pra direita, ó. Solta o W, D e vira o mouse pra direita. Beleza? Segundo pulo aqui, ó. Vem mais ou menos na diagonal. Chegou nessa posição, vai pular. Soltar o W, depois que pular. Virar o mouse pra direita enquanto apertar D. E agachar quando chegar na pontinha. Tá vendo? Aqui eu fiz bem na ponta, ó. Quase escorreguei, na verdade. Então por isso que eu aconselho pular quando tiver mais ou menos aqui, galera. Demorou? Então acho que é isso aí, molecada. Não tem muito mais o que falar pra vocês. Já passei todas as dicas. O resto é treino. Eu fiquei aqui muito tempo pra conseguir, tá ligado? Mas consegui, trouxe pra vocês. E é nóis.